Nós ficamos 12 anos juntos. A decisão pela separação foi tranquila. Nós conversamos a respeito e entre nós estabelecemos mais ou menos o tipo de vida que nós gostaríamos de ter pós-divórcio. Primeiramente, nós pensamos no bem-estar das crianças e o quanto seria bom para eles ter contato tanto com o pai quanto com a mãe, né? O término de uma relação muda por completo a vida das pessoas. E quando há filhos envolvidos, os pais devem considerar também o que vai ser melhor para as crianças. A vida a dois pode ter chegado ao fim, mas é preciso ter cuidado para que não haja um rompimento dos vínculos parentais. Você pode ter ex-marido, ex-mulher, mas ex-filho não existe. E tampouco ex-pai do seu filho, ex-mãe do seu filho é aquela mesma pessoa, né? Então, para que essa relação parental seja preservada, porque essa continua, o diálogo fundamental, a tolerância, paciência. Algum impacto vai causar, isso os pais têm que estar cientes, claro, né? Que ele está convivendo, né, nesse modelo familiar, com essa presença, ele vai sentir. Mas existem formas da gente poder amenizar, né? E a principal, né, está com os pais, no bom vínculo, no bom contato desses pais, para que eles façam esse processo da melhor forma possível. A legislação brasileira prevê dois tipos de guarda. Na unilateral, um dos genitores detém a guarda do filho. Ela é dada para aquele que tiver melhores condições de proteger os direitos fundamentais do menor. E nesse caso, quem não for o guardião legal da criança deve pagar pensão alimentícia. Já na guarda compartilhada, ambos os pais dividem a responsabilidade sobre as decisões que envolvem a vida da criança, como a escola e a rotina, por exemplo. Nesse tipo de guarda, há também a possibilidade de alternância de lar. Ou seja, o filho passa um período definido na casa de cada um dos pais. A Lei 13.058, de 2014, definiu a guarda compartilhada como regra. E mesmo antes da norma, esse já era um entendimento pacificado no STJ. Os ministros defendem que é uma forma de assegurar à criança o direito de conviver com ambos os pais. Em uma decisão da terceira turma, o colegiado reafirmou esse entendimento, concedendo a guarda compartilhada para um pai que, após o divórcio, teve apenas o direito de visita definido pelo Tribunal de Justiça de São Paulo. Os ministros ressaltaram que esse tipo de guarda só deve ser impedida quando for provado que um dos cônjuges não está apto para exercer o poder familiar, o que não aconteceu no caso. Dados do IBGE mostram que o número de definições por guarda compartilhada passou de 7,5% em 2014 para 24,4% dos casos em 2018. E a gente tem casos, não é a maioria, que inclusive melhora a relação. Muitas vezes haviam tantos conflitos, existia que esses pais não conseguiam, né, separar esse afeto um do outro, do filho, mas quando separa, a gente tem várias experiências de melhora de vínculo. É impressionante. Os vínculos são formados entre pais, filhos, avós, tios, mas não podemos esquecer também dos animais de estimação. Muitos os consideram parte da família e a justiça tem resguardado essas novas relações. Em uma decisão da quarta turma do STJ, o colegiado considerou possível regulamentar judicialmente a visita de animais de estimação após a separação de um casal. O relator, ministro Luiz Felipe Salomão, destacou que é preciso buscar sempre a proteção do ser humano e o seu vínculo afetivo com o animal. A justiça vem acompanhando as mudanças da sociedade e avançando para que todos tenham seus direitos assegurados. Mas para garantir boas relações após o fim de um casamento, é necessário mais do que a atuação do judiciário. É preciso aprender a ressignificar o que seria o fim. Eu ganhei mais um pai, eu vou ganhar mais uma mãe agora, ganhei mais um irmão. Para mim, quanto mais, melhor. Mais dois pais, mais um irmão e mais dois vós. E você acha isso legal? Por quê? Porque aí tem mais pessoas.